com o PR. E o avanço é quem deve ligar e dentro da sua pena. As quermes do que não vai na que ainda cabe de comer. Miguel não vai lá que é tempo de capiar, morro e doer. Troco de isso é que até por morrer. E eu vou logo na rua, e eu vou aí a pó. Mamãe, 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 mamãe,
Yeah.